Da mente, o silêncio, o exílio e a astúcia? Conheces a cabra cega dos corações miseráveis? Para quem você vendeu seu tempo? Quem caça mais o olho um do outro? O meu embaraço te deseja. Quem não vê? Você já amou alguém verdadeiramente? Você acha que ele aguenta? Que farei? Que significa isso? E se eu te disser, te adoro e te raptar?